O que você varreria de sua vida se pudesse? Poucas coisas consomem tanto o espírito humano quanto a falta de esperança, de fé e de amor. Três males. A desesperança não espera nada, a descrença não acredita em nada e o desamor não ama ninguém. Vivemos ansiosos, notadamente no início do ano, preocupados com o que está por vir. Problemas, quem não os tem? Ninguém se livra dos problemas. A vida social, por sua natureza, produz problemas. Se você for se encasquetar com problema, ele acaba sendo real, inclusive nas consequências. Anima-te, homem de Deus. Coragem. Cada dia é um novo dia. A vida não para, não dá trégua. O importante é ser feliz e estar feliz, mesmo diante das adversidades. A melhor maneira de começar a melhorar a vida é acreditar nela. Isso é a realidade. Quando a gente pensa positivamente, as coisas acabam acontecendo. É a tal coisa. Precisamos dar à vida esperança, satisfação e sentido. Hoje, 31 de dezembro, último dia do ano. Agora, nesta hora, pensando no ano que está por vir, tenho uma recomendação para os senhores. Quando você encontrar-se em dificuldade em relação ao presente, passado e futuro, faça a sua parte. Interaja com o mundo e com as pessoas. Se não encontrar uma solução, o jeito é se abandonar em Deus. Coloque tudo nas mãos de Deus. Coloque o passado na sua misericórdia, o futuro na sua providência e o presente em seu amor. Que venha 2023 com muitas bênçãos e prosperidades, e que Deus continue a nos abençoar, a nós todos. Feliz 2023!